Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Jéssica Oliveira. Seja muito bem-vinda aqui ao meu canal. E no vídeo de hoje, nós vamos finalmente falar sobre a escova rotativa da Britânia. Antes de falar o que a escova promete, eu vou contar a minha experiência com ela pra vocês. Eu comprei essa escova em fevereiro, quando eu fui pro Brasil. E muitas pessoas me pedem pra testar a escova rotativa. Aqui no canal não tem nenhum vídeo de escova rotativa. E aí eu tava pesquisando, pesquisei da Philco, da Mundial, da Conair, de outras marcas, né, da Philips, enfim. E aí eu encontrei essa que era lançamento na época e tava num preço bom. Eu paguei 176, alguma coisa assim, junto com frete, né? E aí, gente, ela vem com duas cabeças removíveis, né? É uma escova bivolt. Então, na tomada 127, ela é 1.100 watts de potência e na tomada 220, ela é 1.200 watts de potência. Na embalagem dela, que eu não consegui trazer, mas eu vou deixar imagens para vocês, e também a resenha completa no blog com todas as informações da escova, peso, tamanho, tudo que você precisa saber da escova vai estar lá no blog, tá? Vou deixar o link aqui na descrição. E aí na embalagem fala assim: escova rotativa, duas cabeças removíveis. Ela tem luz infrared, tecnologia Natural Care, revestimento em cerâmica, bivolt, potência de 1.200 watts, mas ela é 1.200 watts apenas se você estiver usando ela numa tomada 220, ok? Primeira vez que eu usei ela, eu comecei com essa escova aqui, que ela é menor. E quanto menor a escova, mais modelado o cabelo fica, sabe? Quanto menor a escova, mais cacho, mais volta fica o cabelo. E é essa vibe que eu gosto mais. E, gente, foi um desastre, tá? Até hoje não consegui usar, ela não roda no meu cabelo. E olha que o meu cabelo é um cabelo ondulado, não é um cabelo cacheado. Então, essa daqui pra mim não funciona, não gosto. E aí eu tentei escovar uma mecha, eu lembro até hoje. Falei, nossa, não, vou trocar. Troquei e coloquei essa daqui. Essa daqui foi bem melhor, o desempenho dela foi bem melhor, mas estava demorando muito. Eu tinha que sair. Eu falei, não, não dá para eu escovar o cabelo, eu vou ficar uma eternidade aqui escovando esse cabelo. E aí, depois, outro dia, com mais tempo e com mais paciência, eu consegui escovar o meu cabelo com muita dificuldade. Aí eu escovei o cabelo todo, isso lá no Brasil. O que que eu percebi? Ficou uma escova com cabelo bonito, modelado, um modelado bonito, ficou com brilho, só que a escova inchou. No dia tava mais úmido lá no Brasil, tinha chovido um pouquinho à noite. Tava mais úmido e eu fui na rua. Tinha acabado de escovar e fui na rua. Eu senti que a minha escova, ela inchou bastante nesse dia. Depois disso, eu não escovei mais. Voltei pra cá, onde eu moro, na Holanda. E eu gravei um vídeo que eu até postei já no Instagram, escovando meu cabelo com ela. É, no vídeo dá pra ver que ela dá uma dificuldade, ela dá uma agarradinha. Se eu balançar ela aqui, ó, vocês estão vendo que ela não fica muito firme, tá? Mesmo, ela tá travada, ó. Cadê o foco? Ela tá travada aqui, mas ela balança, ó. Ela não fica firme. E aí, pra mim, então, funcionou. Utilizando somente essa daqui. Eu vou até mostrar pra vocês, tá? Assim, não é uma escova que eu gostei. Já vou falar assim. Não é uma escova que eu gostei. Pra escovar a franja, até que vai. Mas pra escovar o cabelo todo, o que que eu acho? Eu acho que demora. Eu acho que você tem que ficar fazendo muita força com o braço. Doeu meu braço, doeu, cansou, sabe? Ela não é extremamente pesada, tá? Mas é com o tempo ali, no calor, ela esquenta essa parte aqui do corpo dela. Esquenta muito. Eu achei que é difícil escovar o cabelo com ela. Então, assim, você tem que ficar fazendo força. Às vezes ela não gira. Eu acho que ela não puxa o cabelo, sabe? Então você tem que ficar fazendo força pra ela escovar. Em geral, não é uma escova que eu gosto. É uma tomada de 10 amperes. É uma tomadinha assim, ó. Ela é bivolt, mas é aquela bivolt que você precisa trocar a chavinha. Então, eu tô utilizando aqui no 220. Então, ela é 1.200 de potência pra mim. E ela tem luz infrared. Tecnologia de calor que age secando a umidade diretamente do centro dos fios, evitando o ressecamento excessivo e selando as cutículas capilares. Tecnologia Natural Care. Cerdas ultramacias e resistentes ao calor que não agridem o cabelo, além de proporcionar mais brilho e menos frizz. O revestimento em nanocerâmica com nanopartículas de cerâmica que evita o ressecamento e o atrito, protegendo os fios do calor e proporcionando brilho ao cabelo. E aqui, gente, fala que ela tamanhos ideais para todos os tipos de cabelos, mas eu acho que essa escova vai funcionar melhor para pessoas que têm cabelos curtos. Eu vou mostrar aqui para vocês o desempenho primeiro dessa daqui. Ela é assim, gente, ó.
Aqui você gira para um lado, para o outro. Aqui você muda, né, a temperatura 1 e 2 e desliga. Aqui é onde você coloca a escova e você trava e destrava. Aqui você muda a chavinha para a tomada que você precisar. E aqui, gente, eu vi muita gente falando que liga ela aqui para secar o cabelo assim. Eu não tinha testado, então vou testar aqui junto com vocês. É quente pra cacete, bastante quente. Lembrando que ela promete ser ideal para todos os tipos de cabelo. Então eu vou pegar uma mecha aqui, vou ligar no 2. Ela é muito quente, tá, gente? Deixa eu testar aqui no 1 pra ver como que é a temperatura. Pouco jato de pouco vento, mas quente. E na 2, muito jato de ar e muito quente. Então eu vou pegar essa mecha aqui e vou escovar. O que que acontece? Quando eu vou girando ela mais pra cima, o cabelo gruda. Eu não sei se vocês viram, ó. Na hora que o cabelo começa a enrolar na escova, a escova gruda, ela não tem força pra girar. Gente, não dá. Ela embola no meu cabelo. Eu achei que ela embola. Não roda. Ela não roda. Ela só roda na ponta. Se eu ficar com a escova na ponta o tempo todo, vai rodar. Se eu tento subir ela rodando, não vai. Então, assim, pra mim, não funcionou. E essa parte aqui, ó, dos botões, aqui, tá extremamente quente. Ela começa a esquentar muito. E olha que eu nem escovei uma mecha direito. Ó, e aí eu vou colocar a outra aqui. É bem fácil de tirar e colocar. E aí, ó, desse lado, eu vou pegar uma mecha. E eu vou colocar no máximo também, na temperatura mais quente. Gente, meu cabelo tá caindo tanto que eu acho que eu vou ficar careca. Ó, gente, ela esquentou tanto que ela já desligou sozinha. Então, eu vou ter que esperar esfriar. Na hora que ela esfriar, ela volta a funcionar. Todas as escovas secadoras têm esse sistema. Esquenta muito. Então, eu achei isso ruim porque pra você escovar o seu cabelo rodando, você precisa pegar nessa posição aqui, ó. Tá muito quente, gente. Sério, muito quente. Então você precisa pegar nessa posição pra você ir girando, né, e secando o seu cabelo. E essa parte aqui, ó, tá extremamente quente. Muito quente. Sério, eu não sei como que isso resistiu o dia que eu usei, mas enfim. Já voltou a funcionar, tá? Então não é que a sua escova vai queimar. E vamos escovar essa mecha aqui pra fazer esse teste pra vocês. Ó, o meu cabelo, gente, tá natural. Só tá lavado e condicionado. Tá super fácil de escovar, tá macio. Vamos ver aqui o desempenho dessa escova. Apesar dela dar uma travadinha, com uma bosta, que eu não peguei uma piranha pra ver aqui. Mas apesar de ela dar uma grudadinha também, vocês viram que ela consegue, né, desenvolver, ela vai rodando, você vai dando uma soltadinha, ela vai rodando. É, ó, parou de funcionar de novo, porque ela tá muito quente. Eu acho que se você tiver um cabelo crespo, um cabelo cacheado, eu acho que ela não vai funcionar tão bem, gente. Sinceramente, pra ter esse trabalho todo, eu prefiro usar, por exemplo, a da Revlon, compridinha. Prefiro usar qualquer outra escova que não seja rotativa do que usar uma escova rotativa, mas que você tem trabalho pra escovar o cabelo. Vou esperar ela esfriar pra gente testar aqui na mecha. E depois eu vou lavar o meu cabelo. Vou escovar o meu cabelo todo aqui com vocês, pra vocês verem o resultado final da escova. Apesar de muito trabalho, o resultado final até que é bonito, assim. Pelo menos no meu cabelo ficou um resultado bonito.
Então, gente, outra dica que eu queria dar pra vocês sobre essa escova. Então, normalmente eu gosto de fazer a escova girando pra fora. E quando eu quero pegar bem na raiz, eu coloco a escova aqui na raiz e coloco ela pra girar pra dentro. Então, eu coloco ela pra girar pra dentro aqui pra pegar a raiz. Pra modelar, eu pego ela e coloco pra girar pra fora, porque eu gosto desse cabelo com efeito, com o cabelo com esse efeito pra fora. Gente, esqueci de pôr o time aqui, então já escovei a mechinha de baixo e tô escovando a segunda mecha. E eu vou colocar aqui um timer pra ver quantos minutos eu levo pra escovar meu cabelo. Então vou colocar aqui, vamos cronometrar. Parou, gente. Duas mechas e ela parou. Vou voltar com o cronômetro e vamos lá de novo, né? Mais uma vez ela parou, gente. Tava indo escovar essa mecha, a última mecha aqui dessa parte de trás, e ela parou novamente. E vamos ver quantas vezes ela vai parar até eu terminar de escovar o meu cabelo, porque isso também gera um transtorno, né? Gera uma demora nesse processo de escovar o cabelo.
gente. Eu ia escovar a primeira mecha. E é isso. Tomar no meu... Finalmente, depois de 3 mil anos, eu terminei de escovar o meu cabelo. E eu gastei 55 minutos. 55 minutos pra escovar o meu cabelo, que tem escova que eu escovo com 20 minutos, 10 minutos, 15 minutos. Então, assim, gente, quase uma hora pra escovar o cabelo, porque a escova ficava parando. Eu vou até deixar na tela aí quantas vezes a escova parou. Como eu disse no começo, o resultado final da escova até que fica bonito. Fica um cabelo bonito, ó. Tá um cabelo meio... Não tá modelado, mas a franja tá mais modelada que o resto do cabelo. Eu não vou considerar os cabelos que eu tirei daqui da escova, porque o meu cabelo tá caindo muito. Mas como eu disse antes também, as outras vezes que eu utilizei, o meu cabelo não estava caindo muito, eu senti que dá essa puxadinha no cabelo. Os motivos que eu não gosto dessa escova. Primeiro, só funciona no meu cabelo essas cerdas aqui. Essa daqui, como vocês viram, não roda, tá? Ela gruda, ela para. A escova é muito quente, gente, tá? Extremamente quente essa parte aqui, ó. E é onde, exatamente onde a gente pega pra ficar girando. Você não consegue usar as duas cerdas, pelo menos no meu cabelo, tá, gente? E é um cabelo que é ondulado, é fácil de escovar. Eu falo isso nos outros vídeos de escovas secadoras. Eu sei como escovar o cabelo, então não é a questão assim, ah, você não sabe utilizar a escova. Outra coisa, né, gente? O produto, ele tá no mercado pra qualquer um comprar. Então vai lá uma pessoa que não sabe, não tem destreza nenhuma pra escovar o cabelo e compra uma escova dessa. Eu acho que a pessoa vai se arrepender muito. Inclusive, eu me arrependi de ter comprado. Então as minhas
minhas considerações finais é que, pra mim, Jéssica, eu não gostei. Não valeu a pena o valor que eu paguei, apesar de não ser uma escova extremamente cara. Pode ser, sim, que o cabelo venha quebrar com o tempo, digamos assim. Toda vez que você for usar ela ficar puxando o seu cabelo, isso vai causar a quebra no seu cabelo, com certeza. O resultado final é de uma escova bonita? É de uma escova bonita. Mais informações sobre o peso da escova, qualquer outra informação sobre a escova, eu vou deixar a resenha completa no blog e todos os links relacionados a esse vídeo eu vou deixar aqui na descrição. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo e até o próximo!